Corpo do ator Caio Junqueira será enterrado nesta quinta, no Rio. Artista morreu na madrugada desta quarta, uma semana após a cidade de carro. O corpo do ator Caio Junqueira será velado a partir das 11 horas desta quinta-feira no Cemitério São João Batista, em Botafogo, na zona sul do Rio. O enterro será realizado às 16 horas. A família decidiu esperar o irmão do artista, o também ator Jonas Torres, retornados para dar início ao velório. Segundo informou o ator Flávio Rocha, amigo de Caio que está cuidando da papelada para o enterro. Caio Junqueira morreu às 5 e 50 desta quarta-feira, depois de ficar uma semana internado no Hospital Miguel Couto, na zona sul do Rio. O ator sofreu um grave acidente de carro no último dia 16, no aterro do Flamengo. Trajetória. Caio era filho do ator Fábio Junqueira, 1956-2008, e irmão, por parte de mãe. De Jonas Torres, conhecido como o bacana da série Armação Ilimitada 1985-1988. Aos nove anos, Caio deu os primeiros passos na carreira artística na série Tamanho Família 1985-1986, da Tinta rede Manchete. O gosto pela profissão revelado na infância se consolidou na adolescência quando o ator estreou na Globo, em 1990. Neste ano, emendou dois trabalhos na emissora, a minissérie desejo e a novela Barriga de aluguel. Quatro anos depois, fez sua segunda novela, a viagem, seguida pelas séries engraçadinha 1995 e o da furacão 1998 e Chiquinha Gonzaga em 1999. Na década seguinte, Caio também fez vários trabalhos na Globo, entre eles a novela O Clone 2001 e a minissérie um só coração 2004, um ano depois. O ator fez o remake de Escravo Isaura, na Record TV, onde protagonizou Ribeirão do Tempo 2010, e atuou em obras bíblicas como José do Egito 2013 e Milagres de Jesus 2014. O cinema também ocupou espaço de destaque na trajetória profissional de Caio. O ator atuou em grandes sucessos nacionais, entre eles O Que é Isso Companheiro 1997, Central do Brasil 1998, Abril Despedaçado 2001. Zuzu Gel 2006, e Tropa de Elite 2007. As peças de teatro Justus 2005 e Hamlet 2008 também estão no currículo de Caio.